The trout in the towers, the wolves dropped the fish and they all ran away. The trout is lost to all of ours. Boas pessoal, meu nome é Arga e já estou aqui a lagar para bem. Isto é o que dá ter um computador de bosta. Hoje trago-vos aqui o próximo jogo da Telltale, que o anterior foi o Borderlands, que ainda não acabou, né? Só foi o primeiro episódio. Eles estão agora a fazer outro também, que é o Game of Thrones. Há muita gente que adora Game of Thrones. Eu só vi a primeira temporada. Sinceramente não fui muito fã da primeira temporada. É demasiada política. Não fui assim muito fã. Já vou ter boa hate porque há muita gente que adora o Game of Thrones. Mas não fui muito fã. Só vi o primeiro episódio da segunda temporada, de resto não vi. Estive a ver que era para... Não sei se é preciso ver a série para perceber as coisas aqui. É provável que eu não vá perceber muitas coisas, pessoal, atenção. Portanto, não fiquem chateados comigo se eu não perceber as coisas, né? Porque eu só vi a primeira temporada e o primeiro episódio da segunda. Portanto, provavelmente não vou perceber muita coisa. E vocês ficarem do tempo, não percebes? Japada! Mas tenham calma, ainda vos dá assim uma coisinha no coração e ninguém quer que vos aconteça nada de mal, não é? Quer dizer, não sei, se calhar vocês têm milhões e não sabem. Não sei. eu estava a pensar em não gravar a câmara, mas eu também não falo assim muito nisto e depois era mais um walkthrough do que um playthrough. Vamos começar a jogar. Vamos ver o que é que nos espera o Game of Thrones. Eu odeio completamente o Borderlands. Vamos ver o que é que nos espera o Game of Thrones. Canta! Essa é da série, né? Brought to his knees by the men of the north. Brave women. You think he done it himself the way he tells it? Lord Forrester's sword won't clean itself, you know. Tem calma, filho. Bem pessoal, eu acho que não tem aqui. Ah, tem aqui. Pessoal, tenho aqui a mostrar as personagens todas. Que acho que nós somos a casa Forrester, acho que é assim que se diz. Forrester, é tudo o mesmo. E nós podemos jogar com várias personagens. Acho que são 5 personagens que podemos jogar. Uma delas é que vocês já viram. E temos aqui o Gregor Forrester, que é o... É ali o Lord, ou o Aranha, não sei. A Lady Eliza, que é a mulher, né? Roderick Forrester, que é o primeiro filho. Asher Forrester, que é o segundo filho e que foi com os cornos. Não morreu, foi expulso. Mira Forrester, que é a filha mais velha. Ethan Forrester, o terceiro filho. Que diz aqui que a mulher estava à espera de uma rapariga, saiu-lhe um rapaz. Chapada, veste um pito. E depois é que se um pito. Esta é a segunda filha, Talia Forrester. Oh, parece o nome da minha melhor amiga, Talia. E este é o último filho, Ryan Forrester. E depois tens outras personagens, que é esta que já vimos ainda há bocado, Geralt Tuttle e Duncan Tuttle, que é o pai dele. Que eles acham que trabalham na casa, lá o quê. Este é o... Vocês sabem ler ali, se não souberem inglês não se pode fazer nada. Que eu não percebo muito bem destas coisas. Mas já sou guarda da casa, não? Isto, Master, eu não sei. Mas é. E aquele é o irmão da Eliza. E aqui a mostrar onde eles moram, né? Deve ser. Vamos continuar, já mostrei aqui os cenários. Pelo menos temos que limpar agora uma espada. Que lindo, vou limpar uma espada! Make sure it's spotless this time. Old Forrester won't be happy with blood and brains all over it. Oh well. O jogo foi fácil! É engraçado como o dedo dele entrou dentro da espada. I'll have one like it myself someday. I'll never have a sword like that. How do you know, mate? I'd say that as a friend. And if we're being honest. Don't be an ass! Just a squire. Oh, don't be an ass, Bowen. Apologies, your lordship.
Não dá muito jeito para clicar. And him what? Capturing him! He was nowhere near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk he barely made it out of his tent. Next he'll tell us he caught Tyrion too. You think he's lying? Nor never lets the truth stand in the way of a good story. You captured the Kingslayer? Aye. Well, I had a hand in it. Aye. And round his ankle as 10 others took him down. See? Brought him to his knees. Lord Forrester. Not before okay, he dragged okay, you out across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. This grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. It's your job. I don't take orders from you. No, but you take orders from him. Idiot, you're his squire. Now fetch him some wine. Mas eu não quero! Pronto, tá bem. Thank you, Garrett. I'll do it. Oh, he's nice. Norrin's family has faithfully served House Forrester Olha, fish. For centuries. His honor is beyond reproach. And House Tully is forever in his debt. They've never seen a field plowed so well. That's the day the Kingslayer dragged poor Norrin across the battlefield. Chico, the night we celebrate. Really? Yay! Bem-vindo pela primeira vez! Boa em Babadaura! É o Caboneto! Rob Stark, the King in the North! The King in the North! Rob Stark, yeah! Tomorrow, we march on Casterly Rock. House Forrester has been Rob Stark given the é o filho mais velho do dos Starks, né? Ride as the vanguard! Gods of favors! Onward to Casterly Rock! Lannisters! Winter is coming! Winter is coming! Hope he waits till this bloody war's over. O Winter is coming. Isto é um bocadinho difícil, meu. Yes, my lord. De escolher. Há pouco tempo. To keep an eye out for Roderick. Peço desculpa, pessoal. Pessoal, isto dá pouco tempo e o jogo lega um bocado quando aparecem as opções. Está mal feito. Também o meu PC é que é assim lagento, né? Mas pronto. Continuando. As his father. I could not be more proud of the man he's become. Yes. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. Sí. I'd rather he were here. Yes, my lord. There's also the question of what's to be done with you. Don't you, but... It's been on my mind for a while now. With me, my lord. Something must be done. With me, my lord. You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. How shall I reward you? Look, ser um knight. What can I offer you? You served me well. To bring honor to House Forrester, my lord. You have more honor than those who were born to it. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the fight. You got your fish. Not as a squire. But as the equal of any man who eu serves tipo cara de ser um otário, mas é fixe. It's well deserved, Garrett. Your hard work has paid off. Thank you, my lord. I promise. I won't let you down. That I don't doubt. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight. I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Yes, my lord. Now go and find Roderick if you can. I will, my lord. Thank you. Thank you, my lord. My lord aqui, my lord ali, my lord everywhere. Squire, fetch us more wine. Can you give me a hand? Come on, make it up to you. Eu posso ser um otário. Fine, but you owe me. Owe you? I've been a squire longer than you have. I outrank you. Ah, isso vai doer para ele. Ele já é mais tempo e eu agora vou ser um cavaleiro. Eu não, que este aqui vou ser vários personagens. More wine, scrub my armor, clean my boots.
Just my luck to suck my cock. Let him fetch his own wine for once. He's a drunk, liar, and an arrogant prick. You'd better watch your tongue, boy. It could be much worse. What the fuck do you know about it? Nothing is worse than Nurin. See, that's where you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. But not by much. Who doesn't love bacon? Bacon! Ah, pig farmers. Morgan! All I'm saying is, at this rate we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. Eh? All in wine around a fucking wedding. What a waste of fucking time. Give it time. You'll get there. Very easy for you to say. Maybe if my uncle were castellan at House Forrester, I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. I owe you, Bill. How much further? Well, it's right over there. The twin strong world of House Frey. Para mim, pessoal, qual é o nome dele? Já me esqueci qual é o nome dele. Qual é o nome dele? Já me esqueci, não. Eu nem me lembro. Nem, eu já o li e pronto, esqueci, é verdade. Troco-me todo. Onde é que andas? Gareth, ok, ele é o Gareth Tuttle. Vamos lá, Gareth, vai jogar vinho. Uma chapada na cara. The Red Wedding. Take your time. You lot have drunk your share. Good thing Lord Walders. In a generous mood. Fucking phrase. Just give me the nice wine. For a wedding. Apenas dá-me o vinho, acho que eu tomando uma chapada. Not often he finds a willing husband for one of his daughters. Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. What? What's wrong? What? What foi? Just gotten into you. You're acting rather odd. You've had too much wine. We need to get back. Now. They're fine, they can wait. No, you don't understand. We need to go. And take the fucking flagon already. What's wrong with him? Something the matter? Bowen, we have to go. You'll go if you're in such a rush. But... what about? What the hell was that about? Slow down, would you? What's the rush? There's no need to fucking run. Not gonna die of thirst. We have to warn the others. Warn them about what? There's no time to explain. We need to find Roderick. He's out there by himself. Oh shit. Oh shit. Estamos a ser traídos! Motherfucker! Fuck. We need to get back to camp! O que queres, filho? Oh shit.
out! Boom! Meu Deus! Eu carreguei! Vai! Toma, no cu! Ficou sem perna. Que olho o cavalo lá em cima. Ué, então morreu? Garrett, she finds Roderick. Speak up, Garrett. Did you see him or not? I tried to save him, but there was nothing I could do. Oh well. Find a weapon, quickly! Oh shit. Pega a espada! Oh shit! What a free! You fucking traitor! Go, my lord, while there's still time! Pega numa espada, meu! Ele não pega numa espada por nada deste mundo! You're wounded, my lord. I've suffered worse. Walder Frey says time to pull the fight! That's fucked up. Guard this with your life. Return it to Ironrath, where it belongs. There's no time to waste. I'll be damned if I let it fall into the hands of those traitors. What the Frey says, you have to go. You're welcome to the fucking torch. I won't leave you, my you lord. You can, and you will. My lord, by the gods, you will obey me. Tell your uncle. Tell him. The North Grove must never be lost. Eu acho que isto é depois da terceira temporada. Não sei. Do you understand? You must swear. Tell only your uncle Duncan. The future of the house may depend on it. Tell only the Castellan. Hey, it's those foresters. Now go. On your honor, you must do this for your house. Go! Kill those fucking foresters! With love for the Frey. Oh meu Deus, essa bem começa. Não é por nada, mas estou a achar que o jogo tem mais ação que a série. Oh, a música! É o que eu adoro mais nesta série, a música. We'll be right back.
adoro a música! Tão épica!